Bom, pessoal, eu falo hoje aqui de Toledo, Paraná, Brasil. Quero trazer uma dica para vocês como retirar o ar do sistema de combustível dos tratores Massey Ferguson, ou pode ser um Valmet, pode ser um Ford também, né? E motores que são equipados com bomba sistema injetora Lucas do Brasil, CAV e a famosa aí Delphi, tá? Que é esse modelo de bomba aqui, tá, pessoal? Para fazer a sangria, você vai utilizar apenas duas chaves, tá? Em um modo geral. Na injetora, sempre vai utilizar a chave 8, né? E nos bicos, normalmente, a chave 16 ou 17. Em alguns outros casos, motores aí utilizam a chave 19, 18, mas normalmente é 16 ou 17, tá? Para fazer a sangria na bomba injetora, o aperto é só encostar o parafuso, tá? Parafuso de sangria, só encostou. Se apertou, ele quebra. Tá, pessoal, não se aperta. Encostou, né? Digamos que o aperto seria o que? 200 gramas, 300 gramas. Apertou mais que isso, quebra. Tá? É muito fácil. Beleza? O pessoal fala, o massa é ruim de sangrar. Não. É ruim de sangrar se o carro não sangrar de forma correta. Sangrou ele, é meia volta no motor, pega. Tá? Meia volta no motor, pega. Beleza, pessoal? Não é uma coisa monstruosa. Né? Certa feita, eu vou contar uma historinha aqui. Certa feita, eu tava vindo da lavoura ali de quilômetro 41, aqui em Toledo. Cheguei na serra ali, chegando no Cerro da Lola. Tinha um caminhão Chevrolet, motor Perkins 6357, tá? 6357, parado no meio da estrada. O camarada falou assim: você é mecânico? Eu falei: ah, diz que sim, né? Não, porque esse caminhão tá me levando, ó, trator, tá me levando esse caminhão pra oficina e ele. Corta o óleo, cada pouco corta o óleo e é o cão para fazer sangrar. Falei, o cão realmente não vai sangrar, né? Tem que ser uma pessoa. Você consegue sangrar bem? Falei, podemos tentar, né? Fui lá, bomba aí, combustível. Eles soltaram todos os canos que vai nos filtros, tudo quanto é parafuso eles tinham soltado. Mas eles não sangravam a injetora. Fui lá primeiro, apertei todos os parafusos dos canos, belezinha. Abri na injetora, bomba aí. Bombou, né? Fechei o parafusinho da bomba injetora, que eu vou mostrar já pra vocês. Fechei o de cima, abri um bico, né? Abre somente um bico, meia volta no motor, pegou. Vamos, o que que você fez? Falando, fiz nada, só sangrei da forma correta, né? E no manual do operador tá descrito lá isso aí também, tá? Então não é uma coisa assim, né? Beleza, pessoal? Então vamos lá, vamos mostrar pra vocês os parafusos aí, tá? Com a chave 8, você vai soltar esse parafuso primeiramente, né? Para a esquerda solta e para a direita aperta. Lembrando que é só encostar. Você vai lá na bombinha alimentadora, que normalmente é do lado direito do motor. No caso do motor 4203 é aqui, você vai bombar. Gede, mas eu vim bombar aqui e aí tá sem curso a bomba, que é nesse caso aqui, ó. Então eu vou fazer o que? Vou desengatar o trator. Obviamente que o trator tem que estar freado, senão o trator vai passar em cima da pessoa, né? Freado o trator, vai desengatar o trator e vai dar um toquinho na partida, né? Vai dar o toquinho na partida e vai aumentar o curso aqui. Vai virar o comando, né? Vai aumentar o curso. Exemplo, vai vindo aqui, vai pesar. Então a pessoa vai bombar, beleza? No caso do 6357, lá os caras tinham soltado todos esses bujão, esses canos aqui, sabe? Aí não ia pegar mesmo. Aí, pessoal, vai bombar lá, saiu o óleo diesel livre aqui. Você pode tirar o parafusinho fora se tu quiser, ou tu pode flochar ele bem. Vai jogar o óleo diesel, esguichar o óleo diesel livre, né? Vai vir o óleo diesel com a pressão aqui, ó, se a bombinha estiver boa. E na sequência você vai, encostou isso aqui, vai abrir o de cima. Veio o óleo diesel livre nesse parafuso de cima aqui, né? Veio o parafuso diesel livre, né? Perdão, diesel livre, filé. Encostou ele. Eu vou pegar a chave e vou abrir um bico lá em cima. Em vez de eu abrir aqui, os canos aqui, eu abro um cano só aqui em cima. Vou mostrar no outro trator ali, que o outro trator tá um pouquinho mais limpo. Esse aqui, o pessoal passou uns encanamentos, umas coisas aradas. E tem até a hidrostática adaptada aqui, ó. Deixa eu mostrar no outro trator pra vocês aqui, vamos lá. Vamos lá, versão sem corte. Aqui, ó, um 265 também. Mas isso tanto faz, pessoal. Vale pro 275, 290, 283, 299. Isso não quer dizer não. Tá?
qualquer modelo. Aí lá, coloquei a chave em cima lá, ó. Vou soltar o cano, né? Viro a chave, se a boca não caber. O motor 403 é um pouquinho mais ruim de pôr a chave, mas eu consigo soltar, tá? Soltei meia volta no motor, ele vai jogar óleo no bico, geralmente ele pega. E você encosta ali, boa, pegou, tá? Gede, mas eu vou trocar os filtros de combustível, Gede. Posso fazer a sangria do filtro? Aí você vai fazer a sangria do filtro. Aí você vai abrir esse bujãozinho que tem em cima do filtro lá, ó. Tem esse bujãozinho em cima do filtro ali, ó. Você vai bombar. Quando vir óleo diesel livre aqui, você encosta, né? E aí dá mais umas 4, 5 bombadas, toca na partida, o motor não vai apagar. Ele vai pegar, belezinha. Sem abrir aqui a parte de injeção, tá? Agora, se você não sangrar bem aqui, deixar correr óleo livre aqui, fechar e der mais umas bombadas, ele vai pegar e vai apagar, tá? Então é simples, fácil, depois que pegou o jeito, né? Mas se não sangrar aqui nos dois parafusinhos de sangria, dificulta a partida, tá, pessoal? Nos vídeos em detalhes eu sempre falo duas dicas de como sangrar, né, aqui na parte da injetora. Outro detalhe, pessoal, para tratores com solenoide, esse aqui ele tem um estrangulador, os tratores mais antigos, né? De 96 em diante começou a sair em um aspecto geral com solenoide. Então eu tenho que estar com a chave ligada. Se eu não tiver com a chave ligada, ele não vai jogar óleo aqui, tá? Então observe bem esse ponto. A chave tem que estar ligada. E para você saber que está funcionando aqui, tu vira a chave, ele vai dar tipo de um estralinho aqui, indicando que o solenoide ele está abrindo e fechando, tá? Nos motor 6354 mais antigo, saiu também com solenoide, tá? Com bomba rotativa Bosch com solenoide, certo? Então é isso aí, pessoal. A dica simples aí para o nosso seguidor, os nossos seguidores que pediu. E é isso aí. Vamos acelerar o Jeep. E até a próxima aqui do Toledo, Paraná.